Souza, o Cameraman, tá na sua super coleção de carros aqui na fábrica de câmeras de Los Santos. Mas o que ele não espera é que um bebezinho muito mal criado vai chegar por aqui. Esse bebezinho é o Bebê Aranha, ele tá logo ali, galera. Vamos ver o que ele vai fazer. Cameraman, você sabe filmar isso? Então filma! Filma! Parece que o Bebê Aranha simplesmente bazucou o Cameraman. Não, volte aqui, seu pestinha! Isso não vai ficar assim! Cameraman vai se vingar! E aí começou uma grande batalha entre um bebezinho e um Cameraman bolado. Cuidado, filho! Os super vilões estão logo aqui e eles estão atacando a Barbie. A gente vai ter que espionar e a gente vai ter que decidir quem que vai cair pra piscina. Papai, eu já posso fazer uma escolha? Eu posso! Pode, filho, usa sua banana e vamos lá. Primeiro que eu vou jogar pra piscina é a Alequina. Vai, filho, vai, filho, vai, filho! Vai, vai! Agora corre, senão a polícia vai vir atrás da gente, filhote! Corrida! Nossa, a polícia tá vindo atrás de nós! Ai, ai, quase que eu bati, filho, tem um ponto morrer aqui. Eita, eu consegui passar, cadê você, Barry? Tô aqui, seu bandido! Uou, eu vou vencer essa super... Meu Deus, o que que vira pra esquina? Ai, cuidado, papai, você é um peste dirigindo! Bateu a 10 km por hora no caminhão e quebrou o pelo. Calma aí, papai, deixa eu te consertar. Papai, eu tenho uma coisa pra te contar no meio seu do caminho. Pera aí, o que você tem que me contar? Papai, é uma coisa muito importante. Galera, será que o Bebê Aranha vai contar pro pai dele que ele explodiu todos os carros do Cameraman super assustador? Papai, chega aqui perto. Que, filho? Eu te amo, você é o melhor pai do mundo. Eu também te amo, filho. Peraí, era só isso? Não, papai, isso não é importante. Quer saber? Não, papai. Eu vou chamar a sua mãe, e com a sua mãe você vai ter que dizer. Aqui, não, tô ligando, papai, pra ela. Eu te amo. Já mandei mensagem, ela tá vindo aqui. Agora eu digo que te amo, eu falo que amo meu pai, mas meu pai não me ama. Fica na sua, espera, moleque, sua mãe vai vir aqui. O que eles não sabiam é que do outro lado da rua tava o Cameraman vendo toda essa cena que o Bebê Aranha tava fazendo com seu pai. Homem-Aranha, eu vou contratar dois seguranças para te pegar no beco. E ele vai te levar pro Maze Bank. E eu vou ficar gigante e te ferrar, Homem-Aranha, porque eu te odeio, teu filho. Ele explodiu a minha coleção de carro. O caldo engrossou. Ah, filho, sua mãe tá demorando tanto. Isso tá começando a me deixar com raiva. Ah, ela ali em cima. Oi, amor. Oi, gente. Não, mamãe, você não. Filho, deixa a mamãe te falar uma coisa. O que, eu mamãe? Eu te amo, meu amor. Obrigado, papai. Diferente do papai, ele não me ama, só você. Filho, claro que eu te amo, filho. Olha só, você é a coisa que eu vou mais amar na minha vida. O seu filho fez besteira, mulher. Explica pra ela o que você fez. Certeza que ele fez besteira. Mamãe, bebê. O cameraman tava me espionando enquanto eu brincava na escola. Daí eu explodi a coleção de carros dele. Bem assim, ó. Não foi filho! Não, bebê, não pode fazer isso, peixe. Pega ele, sobe na moto, mulher. Sobe na moto, mulher. Vamos pegar ele. Vamos aqui, bebê. Meu Deus, essa super perseguição tá sendo pra lá de Bagdá! Eu vou te pegar, Bebê Aranha! Você não vai fugir de mim! Ai, caramba, esse cara! Você é outro homem! Eu tô acelerando o máximo que eu consigo, mulher! Ai, que isso? Já sei, você tem. Que isso? Parou de funcionar! Já sei! Mulher Aranha, você tem granadas aí! Tenta explodir a moto dele! Vamos! Claro, vamos! Ei, volta aqui! Bota um crop de age, mulher! Vambora, vambora! Peraí, eu tô com aqui! Tô com aqui! Nossa! Deixa ele, vamos pegar ele. Sim, salabim! Tá, bebê, olha só, agora eu preciso que você me diga aonde que tá o Cameraman. Eles não fazem ideia de que eu tô aqui. Família Aranha, vocês não perdem por esperar. Hey, look at him! Olha aqui em cima! Eu tenho um poder! Se eu der um soco, você cai! Toma! Ha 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 ha!
É você que eu quero, Homem-Aranha! Eu vou chamar os meus seguranças para virem aqui te levar pro meu centro de distribuição de câmeras de drones em 4K, Full HD, Teleprasta, NanoLED 3D! Realmente, como eu tinha dito pra vocês, parece que o caldo engrossou demais e ele foi atropelado. A semana inteira te ver esperando, pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Eu só quero amar, só quero amar, só canta quero amar. Canta mais pra caramba, hein? Canta mais pra caramba. Olha só, vocês estão presos, seus idiotas. Para de tocar essa porcaria, seu cafajeste. Olha só, para de cantar essa porcaria. Beleza, olha só, família aranha. Agora eu vou ter um dispositivo cameraman aí pra extrair todos os poderes de vocês. Eu vou ficar por conta do... Eu vou extrair os poderes aracnídeos de vocês. Eu vou dominar essa cidade, explodir tudo. Assim que eu sair daqui, entendeu? É isso mesmo, Homem-Aranha. É isso mesmo. Cala a boca. Vai lá, vambora. Vou ligar meu dispositivo aqui. Peraí. Aí, ó. Parece que o cameraman tá absorvendo os superpoderes dos heróis. Eu tô por conta! Agora eu vou destruir a porcaria toda! Sai daqui, helicóptero! Toma aqui, helicóptero! Eu vou destruir todos vocês, seus purês! E ninguém vai me deter! Eu sou o cameraman! Yes! A gente vai ter que sair! Levanta, mamãe! Veste o cropped! Aproveita que o papai tá dormindo! Vamos acabar com a câmera, mamãe! A gente vai colocar aquela câmera pra gravar o modo neutro! Seca só! Vem cá, mamãe! Eu vou virar depois! Mas olha só! O que a gente vai fazer agora? A gente não tem mais poderes! Você tem que passar por essa janela, mamãe! Eu vou pegar o câmera! Cadê ele? Vamos atrás dele! A gente precisa pensar em algo pra acabar com aquele danadinho! Olha ele! Aqui, ó! Que isso, Homem-Aranha? Vocês fugiram da jaula! Vocês nunca vão me deter, porque agora eu tenho poder! Toma! Cadê ele? Ele tá ali na frente, eu vou controlar ele! Toma essa, seu otário! Cadê ele? Cadê ele? Peraí! Por mais que você tá fazendo mal pra gente, eu te amo, mesmo você sendo inconsequente. Não, você tá me atacando com o poder do amor. Amor. Isso. Filho, esse tempo todo era eu. Eu estava fazendo essa encenação sendo cameraman pra você se tornar um menino melhor, porque você estava muito mal criado e tinha explodido a coleção dele. Papai, eu tô bravo, por que que você fez isso? Você acha que eu sou um rato de laboratório pra você ficar fazendo teste? Que raiva! É, galera, no final das contas deu tudo certo.